Olha o barulho que as plantas fazem. Quando o vento dá, elas estão muito próximas umas às outras e fazem esse barulho. Parece uma orquestra sinfônica da natureza, que só é acionado pelo vento. Muito lindo, muito lindo. Tá valendo a pena toda essa caminhada para ver essas maravilhas de Deus.